Xipala-Pala Info, edição 8 de setembro. O Centro de Investigação de Manhissa vai estudar a eficácia de uma vacina usada contra a tuberculose no tratamento da Covid-19. Segundo o centro, a vacina é contra a tuberculose, mas existe a possibilidade de ter efeito positivo no combate à Covid-19. A África registrou mais de 220 mortes devido à Covid-19 entre domingo e segunda-feira, passando a um total de 31.283 óbitos, num cumulativo de 1,2 milhão de infectados. De acordo com a África CDC, neste período registaram-se 7.660 novos casos e mais de 6.800 recuperados. As Nações Unidas alertam esta segunda-feira que no mundo 9 em cada 10 pessoas respiram ar poluído. A poluição do ar contribui para doenças cardíacas, derrames, cancro do pulmão e outras doenças respiratórias. Segundo a ONU, 7 milhões de mortes prematuras são provocadas todos os anos pela poluição do ar, sobretudo nos países de baixo e médio rendimentos. Sabia que, além dos problemas ao meio ambiente, a poluição atmosférica causa problemas de saúde? A poluição do ar é um dos problemas mais sérios das cidades. Como consequência, os seres humanos têm sofrido inúmeros e graves problemas. Os poluentes causam irritação nos olhos e na garganta. Na respiração, a ligação do monóxido de carbono e da hemoglobina reduz a oxigenação do cérebro e das células. Em pequenas concentrações, o monóxido de carbono pode causar, entre outros problemas, dores de cabeça, vertigens e perturbações sensoriais. Em doses altas, pode até levar à morte por asfixia.